Vamos para a vila. Tenho caramelo, tenho Vivapro. Você está pronta para tudo? Se eu sentir frio, tenho seu pijama. Com tanta sujeira na janela não se vê muito, mas entra um pouquinho de luz, não é? Que fome! Repare que hoje mudamos o plano de refeição porque era risoto, mas não tínhamos o quê? Não tínhamos arroz? É verdade, não tínhamos arroz, tínhamos muito pouco. Também não havia tomate, nem tomate frito. Foi o que eu fiz aí. Uma mistura, alguns macarrõezinhos sempre caem bem. Que fome tem que ser. Aliás, muito obrigado a quem me perguntou sobre meu dedo. Já está totalmente recuperado. Ainda bem que não foi este, não? Este, não este. E olha, esta é a ferida que restou. Ele jantou? Muito bem. Ele jantou bem. Você está pronto para trabalhar. Hoje precisamos continuar pela sala de jantar. A verdade é que eu estava com uma vontade incrível de vir. Não viemos desde o Natal. Não sei se você acabou de perceber ou não, mas eu tive uma semana péssima. E é que começou uma leve dor na garganta, e de um dia para o outro comecei a me sentir péssima, e a garganta ficou muito ruim. Agora já me sinto bem melhor, então podemos passar um bom tempo aqui avançando nas coisas. No último dia, arrumávamos a lareira. Ficou incrível assim, a verdade. Mas ficará ainda mais incrível com a madeira bem ao lado. Eu super amo. De onde veio essa madeira? Vocês devem estar se perguntando. Bem, no outro dia meus pais vieram e nos trouxeram várias coisinhas de bricolagem, entre elas a madeira. Temos todas as caixas aqui para cobrir parte da parede, como vocês sabem. Mas além disso, já temos aqui os radiadores, que são esses aqui, e o ar-condicionado. Bem, e esses sarrafos aqui, que serão os que vamos usar para colocar a madeira na parede? Então, com todo o material daqui, só nos resta começar. Estou ansiosa, mas depois de passar alguns dias doente, tudo parece um pouco mais difícil. O papai quer ver a lareira pronta, né? Pois ainda falta. Bem, então minha mãe e eu vamos continuar pela pedra e Ivan vai fazer uma coisa. E como aqui temos que colocar a madeira, o que vamos fazer é deixar o mais liso possível tudo que será visto com a retroiluminação e para que fique totalmente reto e liso. Então Ivan vai se encarregar de arrumar todo esse pedacinho aqui e esse pedacinho aqui, que é o que vai ser visto. Enquanto nós terminamos aqui de colocar a pedra e depois passamos para a instalação da lareira, bem, vamos testá-la porque algumas pedras caíram, por exemplo esta aqui. Vejam que esta é a linha e esta caiu isso. Vamos ver se entra. Primeiro precisamos fazer argamassa para mim, certo? Bem, a madeira ficou com a pedra aí, que incrível, mas a cor da madeira é muito bonita, não é? E a cor da pedra também? Combina e contrasta simultaneamente. Isto na verdade é um lateral de madeira de cozinha, ou seja, temos outro aqui. Isto aqui é o que vai na lateral da geladeira, realmente. O que acontece é que em vez de ser o modelo Star, que é o modelo que colocamos na cozinha, é o modelo Zen, que é outro modelo, digamos, mas que se parece muito com este ao mesmo tempo. Queríamos que fosse semelhante, não exatamente igual. Acho que acertamos, ficou muito bom, não poderíamos ter acertado melhor. Ivan tem uma tarefa muito complexa que terá bastante repercussão se não ficar bem, Ivan. Você possui muita responsabilidade. Eu disse para não fazer assim, mas tudo bem, não tenho os materiais adequados, então será assim. Estamos sem materiais de todos os tipos e como tudo está fechado, temos que nos adaptar. Ivan está tentando deixar a parede o mais lisa possível para que quando colocarmos a madeira e a iluminação não seja visível. Por que uma parede torta causa luz indireta? Vai cantar o quadruplo?
Com o tema de paredes lisas, nunca se sabe. Pelo menos para aquecermos as mãozinhas. Bom, nós comemos, não? Venha comer. Olá, olá. Acenderíamos igualmente com um toque na parte superior. Está disponível em 2 cores, branco ou preto, mas eu adorei em branco. Além de achar muito original, o design emite muita luz, e o bom é que a luz é ajustável. Neste caso, ajusta-se mantendo o dedo em cima da parte superior. O que acho mais legal é que você pode guardar a intensidade de cada cor e, ao ligar, mantém a mesma intensidade. Por exemplo, deixamos a luz fria no mínimo e a quente no máximo, e quando a desligamos e ligamos novamente, mantém a mesma intensidade. Eu realmente peguei esta, não para o quarto, mas para aqui, justamente para a sala de jantar. E bem, agora que já temos os quartos um pouco mais práticos, vamos continuar. Minha nossa, minha nossa. Mas o que é isso? É espetacular, não é? Claro, vamos lá. Parece que passei a vida toda aqui. Nada. Estávamos dizendo que seria bom vê-lo com a pedra colocada certo, mas não é. É incrível como fica bom. Caramba. Quando colocarmos o sofá aqui, quem se sentar aqui... Vamos brigar. Bem, me dava alegria entrar e ver a arvorezinha. Bem, o próximo ano? O próximo ano vai ser embaixo. Vamos para a sala de jantar. Sim, será embaixo. Bons e frios dias. A lareira está completamente terminada. Isso é, vamos, bem, completamente não, bem, completamente. Argamassa. Meu pai já está encontrando defeitos. Quase terminamos, só falta a argamassa, que é o que vou fazer agora. Mas não sem antes começar a programar um pouco sobre o tema da madeira. Acho que já falei sobre isso. Mas falta a pedra lateral, e antes de colocá-la, temos que colocar essa madeira. Se não for Para encaixar. um pouco estranho. Digamos que se colocarmos a pedra aqui e depois colocarmos a madeira aqui. Vai ficar contra algo irregular e não vai acabar de parecer bom. Portanto, colocaremos a madeira e depois, a partir da madeira, colocaremos a pedra que nos falta. Escute, não podemos dar o rejunte sem colocar essa pedra, porque é absurdo. Sim, é que o frio está congelando os neurônios. Passo número 1 do dia de hoje:
colocar a estrutura, colocar esta madeira, colocar a pedra. A pedra é muito utilizada. Bem, se terminarmos logo, podemos continuar com a madeira. É incrível como a pedra fica. Vamos trabalhar, isso não se faz sozinho. Comprei esses aquecedores pela internet e acho que é uma boa opção para colocar a madeira. Vejam que forma eles têm. Isso aqui são pregos de ponta dupla. Digamos que você prega de um lado e do outro você pode pregar, bem, qualquer outra coisa. Então a ideia é pregar isso em uma tábua de madeira longa e quando este estiver pregado, bem, você vai com a outra madeira, a planta, aqui, pá. Você pode colocar pregos escondidos na parte de trás sem a necessidade de serem vistos, e é o método que vamos usar, além de colocar mais alguns pregos. Ou seja, uma cola super adesiva que segure e agarre muito bem a madeira, mas enquanto essa cola está secando, nós colocamos muito bem. E já temos uma das madeiras da estrutura colocada. Agora, na parte de baixo, vamos colocar outra madeira exatamente igual, uma no meio e depois nas laterais. A questão é que estamos colocando isso, nós trouxemos de casa. E é um piso vinílico, porque a madeira que vai ser colocada aqui terá que ficar um pouco acima. E o piso vinílico estamos dando a espessura, porque depois todo este piso será vinílico. Então, para que a placa não fique por baixo, demos a ela essa espessura que é mais ou menos a do vinil que colocaremos. Isso que estamos colocando na parede é basicamente a estrutura que vai segurar as placas que vamos colocar e estamos dando essa espessura para colocar a fita LED por trás. Limpinha como um monte de lama. Uma coisa que não expliquei aqui sobre a lareira quando a fizemos é que o drywall que usamos é o de cor verde, porque é o que sobrou quando fizemos a cozinha. Poderia ter sido o resistente ao fogo, que é o de cor vermelha, mas realmente não é necessário, porque esta lareira é elétrica e o calor é direcionado para a frente. No apartamento não usamos material resistente ao fogo, e sim isolante. Colocamos o isolante para proteger a televisão, pois estava em cima. E realmente depois percebemos que também não estava fazendo quase nada. Como mencionei, o calor é como um radiador, ele projeta para frente, é assim que funciona. Então era praticamente impossível que algo acontecesse com a televisão, ainda mais aqui onde a televisão está super longe. Então, o drywall não fazia muita diferença. O que colocássemos teria sido mais econômico o normal, o branco, digamos, mas como já tínhamos este, decidimos usá-lo e empregá-lo aqui, para não ter que comprar mais. Temos a estrutura básica para colocar as madeiras, vejam que são algumas ripas fazendo esta forma e quase a mesma distância. Exceto o último, porque no último tem que ficar uns 4 centímetros para dentro, para que a luz fique por dentro. Esta é a televisão de 75 polegadas, esse é o tamanho. Eu a vejo grande. Eu a vejo muito baixinha, sentado, quando vocês o veem.
No início, quando você a desenhou, eu achei muito grande, mas agora não parece tão absurda. Quer que marquemos com 65 polegadas para tomar a decisão final? Chegou o momento importante. A colocação da fita LED. Esta fita LED já vem com o adesivo na parte de trás incorporado. Portanto, só temos que remover um adesivo e passar a colá-lo diretamente. Vamos colá-la em toda a estrutura, fazendo assim e assim, ao redor do perímetro da estrutura. Olha, este pedacinho já está se descolando. Já dá bastante luz. Uau! Ficará incrível quando a madeira estiver colocada, parecendo que está flutuando. Vai ficar lindo. Estou muito ansiosa. Decidimos testá-lo antes de continuar a colocá-lo, porque, bem, não fosse o caso de colocarmos. E depois a fita LED não funcionasse por 1000 motivos. Então agora, já sabendo que funciona, podemos terminar de colá-lo. Este pedacinho, vou colocar aqui. Cogumelos, o vinhozinho. É hora de pregar o preguinho, coloca-se aqui que isso já vinha. Ao comprar esses pregos, eles já vêm com o suporte. Basta colocá-los aqui e dá-se ali, marteladas. O pequeno prego já está aqui, para quando você colocar o outro que esteja bem pregado. É uma boa invenção, não é? Eu gosto, é uma boa invenção. E agora? O que vamos a colocar também é o adesivo. Vou usar este adesivo para a construção de máxima força de aderência Sikaflex. Um pouquinho. Aos poucos, com uma espátula, já com um saco de confeiteiro. Sim, mais um saco de plástico. Na esquina, não? Um pedacinho na esquina? Sim, você pode tentar, sim. Eu tentarei também assim sujar um pouco menos, não é? Porque com a paleta já temos a primeira madeira colocada. Não pode ficar mais espetacular, linda, incrível, divina, está muito forte, isso não cai. Não. E bem, basicamente agora o que vamos fazer é enquanto. Meu pai vai tirando a medida da próxima, para que tudo isso aqui, que são as tomadas, fiquem na frente da madeira. Eu vou colocar este lado da lareira e minha mãe vai colocar a argamassa sobre a qual estávamos falando agora mesmo. Como aplicar a argamassa de forma a não sujar muito a pedra, mantendo-a limpa? Chego com um saco de plástico, vou colocar um pouco de argamassa, corto um pouco. Tento ver como fica o pico. Pode ser uma boa ideia tentar. Talvez uma bolsa resistente, dessas mais fortes, sim. Tenho bolsas.
É incrível. Oh, que legal, por favor. Ah, eu também, à noite. E fica um pouco mais escuro, sim, um pouco mais escuro. Vamos ver como fica. Sim, sim. O ponto é que aqui é onde o suporte será colocado. Isso parece incrível, é muito precioso. Aqui no meio o que se vê? A lareira e a madeira. Por hoje paramos por aqui. Vemos mais bem pouco para não dizer nada, né? Então deixamos aqui. E na próxima vamos terminar de colocar as madeiras que nos faltam e acenderemos a iluminação. Vamos ver como fica, estou ansiosa. Impressionante tudo isso? No próximo capítulo, cenoura, tomate e tudo isso. Vou mandar algumas coisinhas para vocês. Porque como podem ver, a sala de jantar já está quase tremendo. Esta pedra, que é preciosa,